Fala aí pessoal, aqui quem fala é o Rodrigo e vamos para Cuiabá e Internacional. Talvez um jogo apenas para cumprir tabela? Talvez. Vamos conferir aqui a situação dos clubes. Vamos com a equipe do Cuiabá, que é a nona colocada com 48 pontos. Cuiabá que está a 6 pontos do Vasco, que é o 16º, e a 7 pontos do Bahia, que é o 17º, encarando o Internacional, que é o 12º com 46, diferença aí apenas de 2 pontos. O Inter, na teoria, precisa pontuar para se livrar de vez do Z4. Já o Cuiabá, eu acredito que tá bem tranquilo ali no meio da tabela. E é isso, pessoal, e o Cuiabá já saiu jogando. Vamos lá, bola rolando, início de partida. Você ligado aqui no canal Rodrigo18. Peço que você deixe seu like, se inscreva aqui no canal para curtir e acompanhar as emoções do Brasileirão. Hoje teremos 6 jogos para você curtir e acompanhar por aqui. E amanhã, os outros 3 jogos para fechar esta 36ª rodada. Hoje teremos Santos e Fluminense, Flamengo e Atlético Mineiro. Também a partida entre Bahia e São Paulo. Cuiabá e Inter, América e Palmeiras, Coritiba e Botafogo. Vamos ver essa jogada aqui pela direita. Olha o zagueirão, tocou na meia para Johnny. Olha o gol, na trave, sobrou. Tira a zaga. Quase, quase o primeiro gol do Colorado por aqui. O Inter que perdeu no primeiro turno para o Cuiabá lá no Beira-Rio. Acho que foi 2-1 ou 2-0. Eu lembro do Davidson fazendo um gol, mandando mensagem para Renata Fã. Olha a sobra. Sai fácil ali o Rocher. O Internacional, que a galera tá preocupado, né? Viu o Baldasso comentando sobre a situação do Inter, que tem um time bem caro, com jogadores que ganham aí um altos salários, Cafu de Arangues, Alan Patrick, Ener Valencia. E, cara, não é nem teoria, né? Na prática mesmo, o Inter não vai para Libertadores. E isso pode sair aí um custo bem alto para 2024. 24 minutos, por enquanto, 0-0. Cuiabá jogando em casa. Cuiabá que é o time que joga bem fora de casa, tem uma das melhores campanhas como visitante. Olha o Jonathan Cafu, cruzou lá dentro para Davidson. Quase. Bola vai saindo. Apenas tiro de meta. Aí o goleirão Rocher. 29 minutos, por enquanto 0-0. Este jogo, para a equipe do Cuiabá, eu acredito que não faz tanta diferença. Para o Internacional é vencer e ficar tranquilo aí no campeonato, apenas cumprindo tabela nas últimas rodadas. O Internacional, que na próxima rodada joga fora de casa contra o Corinthians. Já a equipe do Cuiabá joga contra o Flamengo. Então, 2 jogos duros aí no final de semana. Tem falta o Alan Patrick. Vem aí na cobrança, mandou lá dentro. Tentou ajeitar, corta a zaga. A bola sobra ali com o Davidson. Ele tentou o passe à frente. Tranquilo para a cobertura do Arangues. Eu já comentei nos outros jogos do Inter, vou comentar de novo. Cara, o Inter tinha tudo para superar o Fluminense. Teve um jogador a mais no Maracanã, fez 2-1, tinha muita vantagem ali para levar um resultado positivo para decidir em casa. No Beira-Rio, saiu na frente no comecinho da partida. O Elian Valencia teve inúmeras chances para garantir ali a classificação, não fez. Aí o Fluminense, em 2 lances, acabou conseguindo a virada. Último lance, hein? E aí a arbitragem apontou apenas 1 minutinho de acréscimo, vamos ver. Ajeitou para Ener Valencia. Girou, riscou pro gol. Segura Walter. Firme o goleirão. E a arbitragem aponta final de primeiro tempo, por enquanto, Cuiabá 0, Internacional também 0. E é isso, pessoal, e o Inter já saiu jogando. Vamos lá, segundo tempo. É o Colorado que vem pra cima pra ficar tranquilo, não precisar se preocupar nas 2 últimas partidas aí do campeonato. Eu preciso, depois eu vou conferir quem o Cuiabá e o Inter enfrentam na última rodada. Lembrando que teremos uma rodada aí distribuída no final de semana, jogo sábado e domingo. E aí na quarta-feira que vem, dia 8, teremos aí todos os jogos do Campeonato Brasileiro para fechar o Brasileirão.
Ó, abertura lá na direita. Aí, foi forte demais. Forte demais, apenas lateral. Aí o René, pra mercado. Vem trabalhando a equipe do Inter. Alan Patrick segurou. O Inter parece que tá ali na boa, né? Não tá com pressa. O Cuiabá também não acelera. Vamos ver essa escapada ali pela esquerda. Wanderson levou bem, pisa na bola. Vem trabalhando a equipe do Internacional. Tentou achar o passe por ali, tranquilo para Alain Perior. Walter já pinta o lançamento lá na frente para Daverson. Tentou ajeitar para ali o Davin. Bola sobrou com o Maurício. Tentou limpar, sobrou. Melhor para Alan Patrick. Denilson na dividida, ganha na boa. Lançou o Daverson na frente. Tem dois na marcação. Será que ele ganha? Ganhou, levou, tentou uma, duas vezes. Olha o gol! No Cuiabá é dele! Davinho, malvado demais! Pra colocar o Cuiabá na frente. Ele fez no jogo de ida, faz no retorno. É o Carrasco Colorado, já pensou? Ele encarou a marcação ali, ó. Foi pra cima do Vitão e do Mercado, ganhou dos dois. Tentou uma, duas vezes. Pra encher o pé e superar o Rocher. É o Cuiabá saindo na frente, é o Dourado fazendo o primeiro na partida. Pra chegar a 50 pontos, pra subir na classificação. Lembrando, quanto mais for aí a sua classificação, melhor será a sua premiação no campeonato. Olha isso, olha isso. E é isso aí, pessoal. E agora aqui no canal Dream 18 você tem Cuiabá 1, Internacional 0. É, daqui a pouco a gente confere aí a classificação, reta final de partida. O Inter tem tempo, hein? Tem tempo aí pra buscar o resultado, mas tá difícil. Olha o lançamento, Patrick. Tocou na frente, na troca de passes, vem descendo bem o Cuiabá. Corta para ali, Johnny. Aí o Ener Valencia abre aqui na direita para Maurício. Será que chega? Encarou, limpou, bela bola. Tentou travar para ali, dividiu, sobrou. Consegue interceptação. Aí o Clayson. Tocou na frente para Daverson. Tá valendo? Tá valendo ou não tá? Tá valendo ou não tá? Olha o gol! Pra garantir o Cuiabá, hein? Gigante! Colocando o Inter no bolso, garantindo aí a sua permanência na Série A, com todos os méritos. Fez uma campanha tranquila. Cuiabá, durante todo o campeonato, ele não passou perto do Z4. Tem um gráfico que mostra, né, a posição dos times. Eu acho que se eu vi o Cuiabá ali em 15º, 14º, eu acho que foi o mínimo que ele chegou. Fez um campeonato sólido, teve uma sequência negativa ali no começo do segundo turno, ficou ali 5, 6 jogos sem vencer. Mas parabéns ao Cuiabá, excelente campanha e excelente resultado por aqui, hein? E é isso aí, pessoal, e agora aqui no canal Dream 18 você tem Cuiabá 2, Internacional 0. É, com este resultado, Cuiabá tá tranquilo e o Inter, hein? Liga seu sinal de alerta. Veremos Corinthians Internacional na próxima rodada. Vamos ver essa escapada. Alisson segurou, protegeu. Chegar bem por ali a marcação. E a arbitragem aponta final de partida. Cuiabá 2, Internacional 0. Bora conferir a classificação. Com este resultado, o Cuiabá vai a 51 pontos. Encosta no Atlético Paranaense. E fica aí tranquilo na Série A. Já o Internacional pode ser superado pelo Fortaleza, Cruzeiro. É, pelo Fortaleza e pelo Cruzeiro. Se o Santos vencer, fica com a mesma pontuação. Bahia vencendo, vai a 44. Lembrando, na próxima rodada, o Internacional joga fora de casa contra o Corinthians, primeiro jogo da 37ª rodada. Já a equipe do Cuiabá encara o Flamengo. Na última rodada, o Internacional fecha contra o Botafogo.
E a equipe do Cuiabá encara aí o Atlético Paranaense. Beleza? Tamo junto, galera. Um forte abraço. Bora curtir as emoções dessa reta final do Brasileirão. Mês que vem tem Mundial de Clubes e muito mais pra você curtir e acompanhar por aqui. Se inscreva, deixa seu like. Tamo junto e até mais.